Bom dia, galera. Alisson Soares na área, tá começando mais um vídeo. O vídeo de hoje eu vou falar pra você como eu fiquei com esse corpo aí, ó. Vou botar no vídeo pra você esse abdômen aí, trincado. São vários fatores, mas um fator que é uma coisa simples de você fazer, que vai te ajudar bastante, é fazer o cardio em jejum pela manhã. Comecei a fazer caminhada de 30 minutos, um cardio é o que eu tô fazendo aqui agora. Eu tô caminhando, é uma velocidade um pouco mais intensiva, precisa correr. Só caminhar basta. E aí o que acontece? Eu acabei de acordar, é de manhã aqui na Finlândia, e eu tô fazendo essa caminhada. Então, como eu fiquei a noite toda sem comer nada, então eu tô em jejum, o seu corpo, ele vai usar agora para essa caminhada que eu tô fazendo, você vai acelerar seu metabolismo, vai queimar a gordura, e ele vai usar gorduras reservadas, principalmente na parte da cintura ali. O homem reserva a gordura mais na parte da cintura. Ele vai usar ela para queimar, para produzir energia, para mim ter força para fazer essa caminhada aqui de 30 minutos, entendeu? E aí, a outra dica que eu vou dar é quando eu chegar em casa. Eu vou fazer um shake lá para você, shake de proteína, vou mostrar para você rápido lá. Eu vou fazer essa refeição líquida, porque depois que eu fazer essa caminhada, meu metabolismo vai estar acelerado. Eu estou colocando essa alimentação líquida para dentro, ele vai absorver rápido toda a proteína para dentro do meu músculo, tá ligado? As proteínas e os nutrientes. Então vou mostrar pra você aqui. Primeiro eu vou fazer a caminhada de 30 minutos, depois vou pra casa lá e mostrar pra você. E fora que durante o dia, como eu tô acelerando o metabolismo aqui de manhã já fazendo essa caminhada, ele vai deixar o metabolismo acelerar durante o dia e vai queimar mais energia, e tudo que eu vou comer durante o dia, ele já vai, ó, dar aquela absorvida, beleza? Então daqui a pouco eu vou mostrar pra você lá também o shake. Partiu. Uma coisa que eu esqueci de falar também, galera. A única coisa que eu coloquei pra dentro aqui antes de vir pra caminhada é um copão de 250 ml de água, tá ligado? Porque a água não conta como você saiu do jejum ainda não, porque a refeição não é refeição sólida, é líquido. Então, eu bebo um copão de água antes de vir pra caminhada de 30 minutos, beleza? Galera, tá aqui, ó. Vou fazer o shake aqui agora. Tá aqui, ó. Leite de amêndoa. Se não tiver, não tem problema, só colocar água. Eu coloquei até um pouquinho de água aqui, que eu vou usar água também, mas pode usar só água. Eu gosto porque é saudável. Tá aqui o whey protein, sabor de coco. Aqui é uma banana. Aí fala, ah, mas banana quando bate no liquidificador, ela vira açúcar, perde a fibra. Não, mas ela aqui, ó. Vou colocar aveia, tá ligado? Que é rico em fibra, para equilibrar. Esse aqui também não precisa não. Esse aqui é um extra, mas eu coloco porque é semente de chia. Tem, tá ligado? Ômega 3, proteína, magnésio, é uma coisa saudável. Então vamos lá fazer o shake ali. Um pouco de água. Vou colocar aqui o copão de leite de amêndoa. Um scoop proteína, um scoop, 30 gramas mais ou menos, aveia, um pouco de chia, uma ou duas colheres mais ou menos, agora a banana madura. Agora é só bater tudo. Fica muito bom. E lembrando que ainda vou tomar meu café da manhã. Vou fazer meu omelete, tá ligado? Meu ovo ali. Isso aqui é só uma vitamina para mim sair do jejum depois que eu fiz a caminhada, já para o corpo absorver rápido as proteínas e os nutrientes. Então o vídeo de hoje é isso aí. Deixa aquele like aí, deixa a curtida. Tamo junto, até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Boa, mina! Vamos treinar, vem. Isso, vai, vai, vai. Pedala, pedala. Vai agora. Flexão, flexão, flexão. Vai. Hup. Tchup. Tchup.